Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Boku no Hero e o Curso de Herói. É do canal Tsuki Urai. Eu tenho que falar bem devagar porque eu tava falando errado o nome desse canal. Mas a gente já viu alguns vídeos desse canal aqui. Também foi sugerido por um dos membros do canal. Só pra acompanhar aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Eu não sei se isso daqui é uma paródia, se isso daqui é alguma coisa que ele estará falando sobre. Mas só bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para poder me ajudar. E se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E haters, a poderosa Black Shark está lá. Pegue e beije à vontade, continue me dando visualizações e aproveita para nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Meu nome é Izuku Midoriya, e essa história é no mundo onde pessoas deixaram de serem simples humanos e conseguiram aquilo que chamam de poderes, ou como nós chamamos, individualidades. Lula sem cabeça. Caralho, uma paródia, legal. Criança lâmpada. Cacete, apaga essa luz, tô querendo dormir. Desculpa. Eita. Sim, o vídeo de hoje decidi voltar com um dos meus animes favoritos. E também o anime que fez esse canal ser o que é hoje. Afinal, há um ano atrás eu lancei um vídeo muito especial aqui. Boku no Hero em 10 minutos. E legal. Como homenagem e uma forma de lembrar daquele começo, vamos iniciar uma nova série aqui pra vocês. Sim, maneiro, eu tô começando mais uma série, sendo que eu tenho umas 4 pra terminar ainda, mas... acontece. Então se a gente aí, pega aquela pipoca, que agora vamos começar aqui a nossa nova série de Boku no Hero. E antes de continuar o vídeo, deixa eu responder algumas perguntas que vocês fazem direto pra mim. Muita gente me pergunta que aplicativo eu recomendo pra quem quer começar a editar esse tipo de vídeo de anime. Bem nesse estilo que eu faço, tá ligado? E ele é o Filmora 11. Sabia, esse programa foi o mesmo programa que eu comecei o canal, pra quem não sabia dessa, curiosidades. Além dele ser muito fácil de utilizar, ele é muito leve. Pra quem não tem um PC muito bom, tá ligado? E o Filmora 11 possui várias funções que é muito mais simples do que qualquer outro programa que você já viu por aí. Como as transições de vídeo que já tem prontas no editor. Que é uma das minhas partes favoritas do Filmora, pra vocês terem uma noção. E sem contar a cambada de efeitos sonoros que possui já dentro do aplicativo. Eu uso esse, é muito bom, cara. Se você soubesse a dificuldade de achar esses sons que o Filmora já disponibiliza pra você dentro do aplicativo, você ia enlouquecer, velho. E ele possui muitas outras funções, como modelo de tela final de vídeo ou até intro, prontinhas pra você só colocar ali no seu vídeo e deu. E caso você esteja com alguma dúvida na hora de usar o aplicativo, saiba que o Filmora possui um canal com vários tutoriais e dicas pra você. Ah, mas Tsuki, eu não tenho PC pra editar. Calma, meu consagrado, calma que eu estou aqui com a solução. Filmora possui uma versão pra celular também. Então, guys, o que você está esperando? Baixe Filmora grátis aqui no primeiro link na descrição. Então é isso aí. Agora bora pro vídeo. Bora. Jovem Midoriya, você está vendo isso? Eu tô vendo, All Might. E que popozão, hein? O anime já inicia nos mostrando sobre o que é o muro de Boku no Hero, onde já é bem específico sobre o que é, porque o nome já diz, né, heróis. E daí vem o sonho do nosso protagonista, Izuku Midoriya, um garoto que sonhava em ser um super-herói desde pequeno. Mamãe, o que tu quer, moleque chato? Ai, hein, Batman! All Might! Eu realmente não sei como você gosta tanto desse herói. All Might! Eu não nasci gay, a culpa é do meu pai, que contratou um tal de Wilson pra ser o capataz. O Midoriya tinha um sonho de ser um super-herói. E sua maior inspiração é nada mais, nada menos que o herói dos heróis. O símbolo da paz. Caraca. Capitão Pátria. Quer dizer, Mas é um ponto no seu sonho. Midoriya nasceu sendo um dos 20% da população que nasceu sem individualidade. Ih, tá vendo esse pé aqui? É um pé de gente normal. Ou seja, não é seu pé. E se você não tem pé de gente normal, você é um mamaco. E pelo que eu sei, mamaco não tem poderes. Então eu sou um mamaco? E, mano, depois que ele descobre que não vai ter poderes, ele fica arrasado por não poder ser um herói. Mamãe, então eu vou conseguir ser um herói como ele? Ô, filhão, faz mamãe mentir, não. Mas pelo menos eu sou bonito, mamãe. Tu tem um bom coração, Izuku. Oh, e essa sempre foi a maior dor de Midoriya. Por nunca ter tido nenhum tipo de poder no mundo onde todo mundo tem poder, ele acabou sofrendo muito na sua infância. Principalmente por seu amigo, Bakugo. Você amigo. Sabia que eu sou Homem-Aranha? Se liga! Cachau! É que o Bakugo tão puto por motivo nenhum, que o cara simplesmente ficou pistola só porque o Midoriya queria estar na mesma escola de super-heróis que eles, a UEI. A melhor escola de super-heróis do mundo. E ele ligou os pontos, né? Pô, eu sou o pica e vou entrar nessa escola. E o cara que é o merda, que é no mesmo espaço que eu, que sou o pica,
rica. Claramente ele tá xingando a minha mãe, né? Sabe o que faz barulho alto e não sai som? Não, não sei. Nem eu, porra! Professor, o Baco vai explodir uma mesa. Bakugo, não explode a mesa. E se for explodir algo, explode midora lá fora pra evitar sujeira. Mano. E depois que o moleque sofre aquele leve bullying dos seus amigos, sim, que amizade linda, ele sai boladão porque jogaram na cara dele que ele nunca ia conseguir ser um herói. E enquanto o moleque ficava deprê andando na rua, acabou acontecendo uma coisa muito inesperada. Ele acabou sendo capturado por um vilão. O vilão, a moeba. Eu vou morrer fazendo hentai? E quando o moleque pensou que já não tinha salvação, chega ele. O herói dos heróis. Ao mito que sai do esgoto com suas sacolinhas de compra. Ai. E assim, ele salva o moleque. Gol, vai Midoriya! Como você sabe meu nome? Eu sei o nome de qualquer criança. Peraí, ele disse que sabe o nome de qualquer criança. E assim Midoriya encontra seu ídolo, o famoso rei dela, seu símbolo da paz. E o garoto ganha um autógrafo e tudo, velho. Mas quando o Might estava prestes a ir embora pra levar o bandido da moeba pra delegacia, Midoriya simplesmente se segurou no cara, no meio do ar, fazendo o cara ter que parar no meio de um prédio pra Midoriya não morrer de queda. E foi ali que a gente entendeu porque o Midoriya fez isso. Ele queria tirar uma dúvida com o Might. All Might, alguém sem individualidade pode se tornar um herói como você? Sem chance. Pô, mas você nem deixou o Midoriya falar. Meu querido, eu sou herói e não político pra mentir pra você. Sim, o All Might simplesmente fala na cara do Midoriya que é impossível alguém sem poder se tornar um herói. Dali quebrou o Midoriya, né? Porque até a sua maior inspiração fala que o seu sonho é impossível. E quando o All Might está prestes a ir embora, ele começa a ficar meio estranho e do nada o cara vira o mendigo. All Might, você é o mendigo? Quer uma comida, uma água, qualquer coisa? Quero isso não, moleque, só me vem uma cachaça, tá tudo resolvido. E assim Midoriya descobre o segredo do All Might, que o público não sabia. Ele só consegue ser herói por 3 horas do dia, pois após uma luta com o vilão, ele foi altamente ferido e não consegue mais manter sua forma musculosa por muito tempo. Ou seja, ele só consegue ser herói em meio período. Tá vendo isso aqui, tipo garoto? Isso. Eu chamo de herói. Jovem aprendiz. É a maior fraqueza de todo herói. E após isso, o All Might simplesmente vai embora. E Midoriya ficou destruído, porque até seu ídolo falou na cara dele que é impossível ele ser um herói. E quando Midoriya tava prestes a ir embora também, ele escuta uma explosão na cidade. E ele saiu correndo pra ver o que que era. E quando ele chega lá, ele vê uma pessoa sendo consumida pela moeba gigante. E logo ele entendeu o que aconteceu. A moeba caiu na hora que ele se segurou no All Might no meio do ar. E acabou escapando. E por isso, Midoriya ficou se corroendo por dentro, por ter causado isso. Até que ele viu a pessoa que estava sendo consumida. Bakugo! Me solta, filho da puta! Essa meleca tá entrando na minha bunda! E nenhum herói estava conseguindo salvar ele, por não ter um poder adequado pra situação. E nem All Might, que estava ali, tinha resistência pra virar aquela forma poderosa mais uma vez. Caralho, bebi pra porra. Ih, rapaz, o vilão escapou. Ah, não vai dar pra salvar agora não, tô bêbado pra porra. E quando achamos que ninguém tinha capacidade de salvar o Baku, uma pessoa se mexeu pra salvar ele. Midoriya, a única pessoa sem poder ali. Eu sei lá porque eu tô fazendo isso, mas eu sei que de hoje eu não passo. O que tu tá fazendo aqui? Eu vou ser um herói. Foda-se, não perguntei isso. E All Might vendo que ele, sem poder algum, tinha força pra ajudar ele, e principalmente coragem, ele juntou as únicas forças que ele tinha pra salvar Baku e Midoriya. E apenas com um soco, All Might acaba com o inimigo causando um furacão. E após isso, a Midoriya só acaba tomando bronca de todos os heróis por ter feito uma atitude bem imprudente. Mas não sabem ele que foi graças à atitude de Midoriya que All Might conseguiu ter força pra lutar. E quando Midoriya já estava indo embora, já aceitando que não tinha como ser um herói, chega uma pessoa inesperada, All Might, vindo pra agradecer ele. E ali ele fala mais uma coisa pra Midoriya, que todos os heróis tiveram a mesma coisa que ele, que seus corpos se mexeram mais rápido que suas mentes pra salvar as pessoas. E dali Midoriya se emociona. E mais que isso, All Might disse mais uma coisa. Algo que ele queria ouvir há muito tempo. Nossa, Midoriya! Eu tenho algo pra dizer pra você. Eu bebi bastante e isso me ajudou a pensar em algo que eu nunca pensaria sobre. Ah, Midoriya, você não é um herói. Você sempre foi um herói. Tá louco, velho, é bonito agora. E assim, pela primeira vez na vida, Midoriya ouve de alguém que ele pode realizar seus sonhos. E junto disso, All Might oferece mais uma coisa pra ele, pra passar seus poderes pra Midoriya. E aí descobrimos algo, que All Might veio pra cidade em busca de um sucessor. E ele achou muito antes do que ele esperava. Mas All Might é alcoólatra, não tem como passar individualidade. Nunca duvide de um homem e sua bebida, jovem Midoriya. Esse é o poder do alcoolismo. Lhe farei o sucessor, mais bem sucedido dos sucessores. E assim começa a história de All Might e Midoriya juntos. Mas antes dele entregar seus poderes, Midoriya precisava de um treinamento pro seu corpo sustentar o poder. E assim All Might levou ele pra uma praia cheia de lixo, pra Midoriya limpar a praia sozinho e assim exercitar seu corpo. Mas tinha um ponto nisso tudo. Ele teria que acabar isso em 10 meses, que é até o exame de admissão pro colégio Uei, pra assim ele começar o seu treinamento pra ser um herói. All Might, não seria mais fácil treinar numa academia? Gol, Midoriya. Não tem coisa
coisa mais heróica do que salvar o planeta Terra. Nossa, então você quer que eu seja um herói e salve essa praia? Exato. E também porque que limpasse essa praia ia ganhar uma boa grana. E eu adoro grana. Eleque, o mano treina por muito tempo. O cara já tava acabado de tanto exercício. E o Almighty ainda descobre que ele treinava mais do que devia ainda, cara. E por isso o cara tava mais acabado do que nunca. Mas no último dia ele finalmente termina de limpar a praia. E ele finalmente estava blindão e pronto pra ganhar seu poder. Brabo. Será que eu bebi demais ou ele realmente limpou tudo? Puta merda, ele limpou tudo mesmo. O que eu preciso fazer agora? Para conseguir o meu poder, o pentelho. Você deve comer o meu pentelho. Pentelho? Eu falei cabelo. Não, você disse pentelho. Eu sei o que eu disse, foi cabelo. Do saco. E após ele comer o penteiro, ele corre pra prova de admissão. Onde o moleque já quase entra no colégio caindo de cara no chão. Mas por sorte, uma garota impediu ele que caísse. E né, o coitado não sabia nem agradecer, porque o cara nunca falou com uma garota na vida. E assim eles explicam a prova de admissão. Eles devem lutar contra robôs. E cada robô que eles matam vale algum tipo de ponto. E quanto mais pontos eles conseguirem, mais próximo eles são de passar no colégio, é óbvio. Mas tem apenas um robô lá que não vale um sequer ponto. Ele só serve pra ficar no caminho, encher o saco e ser gigante. E assim ele vai pra prova de admissão. E leque. O garoto não conseguia matar um único robô, porque primeiro, o cara não sabia usar seus poderes, e segundo, ele tava mais perdido que cego em tiroteio. Então, enquanto o geral tava macetando o robô, o cara tava lá só sambando na porradaria. E quando faltava um último segundo pra acabar a missão, um dos robôs gigantesco que não se dá um ponto, aparece pra atrapalhar. E quando ele tava prestes a fugir, ele viu a mesma garota que ajudou ele na entrada a não cair de cara no chão, presa numa pedra. Ela tá precisando da minha ajuda. E assim acontece uma das cenas mais picas do anime. Midoriya sai correndo e vai pra cima do robô pra proteger a garota, usando seu poder, One for All. O All Might me disse que tinha algo pra falar sobre o poder, mas ele esqueceu, então acho que não é nada demais. Smash! Boom! Tava demais. Ih, rapaz, lembrei que tinha que falar pra ele. Ah, mas agora ele já sabe, acontece. Minhas pernas! Sim, o moleque destruiu um robô gigante com apenas um soco. E ao mesmo tempo ele destruiu suas pernas e braços. Oh, olha que prova segura, meu filho. Que meu sonho é fazer um Enem nesse estilo. E após isso, ele foi curado por uma médica do colégio, que tem o poder de curar a galera com apenas um beijo. Aprecia o beijo da véia. Nhame, nhame. E quando ele vai pra casa, ele fica só esperando a carta do colégio pra saber se foi aprovado ou não. Mesmo ele tendo certeza que não, porque, né, o cara não bateu em um robô que valia ponto. Ai. Não vai fazer isso bem, não. Depois de muito aguardo, finalmente chegou a carta e foi uma surpresa até pra gente. Maô! Pera, o que o Almighty tá fazendo no Show do Milhão? E agora vamos pro Show do Milhão, pra primeira pergunta valendo R$1 milhão. Segundo o diretor da escola, Uei, Midoriya passou na prova de admissão? Número A. Reprovou e vai virar youtuber. Alternativa B, tá na lista de espera. E alternativa C, passou direto. Ai meu Deus, eu não sei qual é a resposta. Você parece meio confuso. Gostaria da ajuda dos universitários? Sim, universo, por favor. Muito bem, nós vamos chamar os universitários. Uraraka. Óbvio que tu passou, seu idiota. Se tu não entra no colégio, a história não segue. Não creio. Você sabe o que isso quer dizer, né, jovem Midoriya? Você ganhou R$1 milhão. Sim, o Midoriya passou na prova, pois conseguiu pontos de resgate. São apenas os jurados que dão esses pontos. Afinal, querendo ou não, é um colégio pra super-heróis. E trabalho em salvar as pessoas é a coisa mais importante disso. Senão, não seria um colégio de super-heróis. E assim ele vai pro colégio. E lá conhecemos a sua classe. A classe 1A. Sapo Cururu. Beisola. Super Choque. Cabeça de Montanha. Filter Tape. ET Bilu. Imbrochável. Foto da Raba. Game Mod Criativo. Prisão. Sonic. Umbigo. Megumin. Ar-condicionado. Hentai. Batman. JBL. NASA. Pega Visão. Masoquista. E assim conhecemos a sala de Izuku Midoriya. E no primeiro dia de aula já começamos com uma aula prática, onde conhecemos o professor Aizawa. Com licença, cara, é brabo. Você pode me dar uma mãozinha? Hã? Entendeu, entendeu? É porque eu sou uma lagarta e lagarta não tem mão. Não me diz que ele é. Muito prazer, sou professor de vocês e blá blá blá. Mas podem me chamar de Aizawa. A atividade que ele fez com o geral foi teste físico, só que usando suas individualidades. Só que tinha um ponto nisso. Quem ficasse em último lugar em quase todos os testes ia ser retirado do colégio no primeiro dia de aula. Rapaz. Olha só que maravilha. Midoriya ficou desesperado, porque ele não sabia usar seus poderes sem quebrar o corpo. O que acabou impedindo de ele usar as individualidades. Mas depois de muita pressão psicológica e pressão muscular, porque ele não aguentava mais perder tudo, ele se rendeu e foi usar sua individualidade. E quando ele tava prestes a fazer o teste... Sharingan! Ih, rapaz.
Será que eu toquei com o braço errado? A Aizawa tem o poder de anular a individualidade só de olhar pras pessoas. E por isso ele pediu que Midoriya quebrasse o braço mais uma vez. Porque ele achava inútil Midoriya ficar incapacitado toda vez que usasse os poderes. E por isso não tinha como ser um herói. Será que ele vai conseguir? Vai nada, ele é um bosta, essa porra não tem nem poder. Ei. Que merda é essa? Sim, Midoriya usou seus poderes em apenas um dedo pra não perder seu braço inteiro. E conseguiu tacar a bola muito longe. E leque. Aizawa se impressionou com isso. E o Baku ficou sem entender nada de como o Midoriya do nada conseguiu uma individualidade. E partiu pra cima dele pra pegar os argumentos. Que porra é essa? Caraca. Mentiu pra mim, seu arrombado! E mesmo o Midoriya ter se sacrificado um dedo pra ter passado em uma prova, meio que ele não passou em quase todas as outras provas. Fazendo ele ficar em último lugar. E você já sabe o que significa, né? Meu Deus, eu reprovei de ano no mesmo dia? Calma aí, pô, vai não. Ué, mas não ia reprovar quem ficasse em último? Era trollagem, garai. Cara, você é protagonista. Ai, zoe! E de novo o Midoriya vai pro hospital para dessa vez ver o dedo dele, porque o moleque é basicamente colado com a cama do hospital, os dois são quase um só. E tipo assim, depois dessa prova meio diferenciada que eles fizeram, a gente percebe que a Way também é um colégio normal, entre aspas, em vários pontos. Os caras estudam matemática, geografia, normal, inglês, normal. Todas as matérias que tem. Mas com adendo que o seu professor de história é o Super-Homem. Mas depois de uma longa tortura de aulas normais, finalmente chega uma aula de herói. E quem deu essa aula foi All Might. All Might, sim, bravo. O cara virou um dos professores da Way. E o motivo que ele começou a trabalhar no colégio foi por um motivo bem simples. Ele tava procurando um sucessor pra ter o One For All. Só que, né, ele achou antes, que é o Midoriya. Jovens alunos, você já deve estar cansado dessas aulas chatas de matemática, né? Sim, pô! Então taquem os livros pra fora e partiu uma aula de verdade. Isso aí, foda-se a matemática! Ih, rapaz. E a atividade que eles vão fazer é uma batalha. Dois alunos serão os vilões que ficarão guardando o local e impedir que outros dois alunos cheguem numa bomba. E esses dois outros alunos serão os heróis que vão infiltrar e capturar os vilões com a corda no braço ou alcançar a bomba. Mas, Leque, tem um ponto nessa prova aí. O All Might permitiu que eles usassem os seus uniformes de heróis pra fazer essa prova. E todos estavam lindos de bonito, Leque. Rolling aí. Shit, isso até parece um evento de anime. Olha tudo isso. Vocês estão cringe pra porra. E assim os times foram selecionados aleatoriamente pro teste. E o primeiro time que caiu foi Midori e Uraraka como heróis versus Baku e Lida como vilões. E quando eles começaram essa prova, o Baku tava descontrolado, o cara tava louco. Ele só ignorou o que o Lida tava falando e saiu correndo atrás pra pegar o Midoriya. Vem pra cima, seu bosta! Primeiro movimento da capoeira. Encoxada. Que ideia é essa aí, Midoriya? E assim descobrimos o passado de Baku e Midoriya juntos. E aí soubemos o porquê Baku é tão bravo com Midoriya. O Baku caiu na água. Quer ajuda pra levantar? Baku, filho da puta! Passado triste, Baku. Passado triste. Ele é, que o Baku... ele é estilo Vegeta, mano. O Goku vai ajudar ele, ele fica boladinho porque o Goku ajudou ele e quer matar o Goku, tá ligado? Naquela fase do Buu lá. Tava louco, mano, demais. Principalmente zoado, pelo que o Midoriya nunca ter falado da individualidade que ele ganhou. Porque, né, eu esqueci de falar, mas quase ninguém sabe sobre essa transferência do poder do All Might. O All Might pediu pra deixar em sigilo por um motivo bem simples, porque é o maior herói do mundo. Aí se descobre que é possível que ele passe o poder dele, pode dar um fuzuê do caralho, né? E por isso o Baku só achou que o Midoriya sempre mentiu pra ele sobre não ter individualidade. Por isso ele tava pistola, o cara tava quase matando o Midoriya. Vocês não tão ligado como ele tava, ele tava louco. E o All Might, em vez de chegar lá e interferir essa luta, o cara tava lá só tipo, só observando, ó, que os alunos, dois alunos matando. Jovem Bakugo, você vai matar ele assim? Ele não é seu amigo? Eu sei lá, porra! Dá-lhe Vasco! What the... como assim, mané? Ué, mano? Alguém chamou a ambulância? Por sorte, Midoriya desviou disso, porque se ele não tivesse... Ele ia morrer. Ia acabar o anime no no primeiro episódio. E, né, depois disso, meio que o All Might se deu a consciência e pediu pro Baku, por favor, não use esse poder mais, tá bom? Senão você vai matar os aluninhos, você vai... E vai ter que sair da prova, entendeu? Por sorte. Muito obrigado por ser um bom professor, All Might. Você é um ótimo professor. E, né, que depois disso, os dois foram pra cima um do outro. E o Midoriya finalmente falou, mano, eu vou usar meu poder. Bom. Peraí, se eu não acertar esse soco, eu não vou matar ele? Né? Sim, o Midoriya simplesmente deu um soco pra cima que detonou um
prédio inteiro. O plano dele nunca foi atingir o Baku. Ele fez isso porque era um plano dele desde o começo com a Uraraka. Pra dar uma chance pra ela conseguir alcançar a bomba e assim eles ganharem a prova. E é isso, né? O cara ganhou a prova. Estratégia. Quase morrendo. Quebrou o braço, quebrou o braço. Mas acontece, família. É uma prova, né? Vocês esperavam que acontecesse o quê? E o Baku, em vez de ficar feliz que o Midora não atingiu ele com aquele soco, ele ficou puto com isso. Porque ele não acertou um ataque nele. Por quê? Por quê? Por que você não meteu o soco em mim? Você ia morrer. Tá me chamando de fraquinho. E depois de seguir a prova normalmente, todo mundo com uma atenção bem brava, porque né, dois alunos quase morreram. E depois da aula, Midora, vendo que o Baku tava meio chateado com toda essa situação, ele ainda tentou conversar com o Baku. Bakugo, esse poder não é meu, alguém me deu emprestado. Mas tipo, eu não vou devolver. Mas meio que é emprestado, só que ao mesmo tempo é meu, sabe? É tipo quando alguém te empresta dinheiro, mas não devolve, só que com o consentimento da pessoa. Então não é roubo, entendeu? O que tu tá falando, cacete? Depois de tudo que rolou, Midora ficou popular no colégio. A ponto de botar ele como líder da sala junto com a Momo. E bem, o moleque claramente não queria isso, porque o cara é antissocial. E ele ficou batendo papo sobre isso com o Uraraka e o Lida. Pô, cara, que legal que você é o líder de sala. Acho não, pô. Nem queria ser. Então me dá. Você quer que eu te dê? Sim, cara. Eu quero que você me dê. Pô, cara, claro que eu dou pra ti. Pô, amigo, muito obrigado por ser um amigo, amigo. Que papo é esse, leque? Clayton, não tira a merda do contexto. É por isso que ninguém gosta de ti. E durante a conversa deles, rolou uma invasão do colégio de repórteres. Pois descobriram que o All Might estava dando aula na UE. Só que o colégio começou a soltar um alerta de invasão, como se tivesse um dinossauro tivesse invadido o colégio. E os alunos ficaram desesperados, eles não sabiam o que se tratava aquilo. Mas uma pessoa conseguiu acalmar os ânimos de todo mundo, que foi Lida. E após Lida provar que consegue ser uma boa pessoa em organização de grupo, o Midora conseguiu passar a liderança pra Lida. E uma coisa que eu quero falar sobre essa invasão Lida. Do colégio. Ela parece muito ter feito por algum tipo de vilão. Pois é extremamente difícil invadir uma base como aquela. O colégio é o lugar mais seguro do mundo. Então provavelmente um traidor da UE ajudou um vilão a fazer essa abertura pros repórteres. Pra provavelmente atiçar os heróis. Mas voltando pro clima estudantil, os alunos foram pra uma aula fora do colégio, pra um lugar onde tinha montanhas artificiais, casas pegando fogos artificiais, mar artificial, tinha tudo artificial lá. Os alunos simplesmente estudarem como fazer resgate. Imagina a grana que esse colégio gastou pra fazer tudo isso. E os três professores que iam cuidar dessa prova eram Aizawa, 13 e All Might, que ainda não tinha chegado, porque né, ele tava com seu famoso problema de sempre. Eu bebi demais, não vou poder ir agora. Espera essa cabeça. Tinha tudo pra ser uma simples aula normal. Até que do nada, um portal aparece no meio da prova e sai uma cambada de vilão. Pela minha análise, de no máximo 10 segundos, cheguei na minha conclusão. Tamo na merda. E dali só deu merda, porque enquanto o Aizawa tava segurando uma cambada de bandido, inclusive o quatro pernas, o cabeça de olho, e sem contar a morena do banheiro do lado dele, que é a irmã mais nova da loira do banheiro, grande parte da turma foi teletransportada pra lugares bem aleatórios do campo de treinamento, com um monte de vilões pra eles lutarem. Mas tipo assim, essa foi a pior estratégia que os vilões já tiveram na vida deles, porque os caras, além de não conhecer os poderes de geral da sala, os vilões pareciam uns bunda mole, porque os caras apanhavam pros moleques do ensino médio, mano. E aí, meu parceirinho, eu tô testando umas frases de efeitos maneiras, e você vai ser o meu primeiro teste. Se liga nessa, fica frio aí. Já que é pra testar bordão, tá em choque. Super choque. Então, isso é música eletrônica? Enquanto isso, o Aizawa já estava exausto de tanto lutar e já estava ferido no braço após lutar contra o chefão dessa situação inteira. Shigaraki. O cara esse que organizou é tudo isso aí. Ele que brabo. Deixou bem claro que eles estavam ali pra matar All Might. Só que teve uma coincidência que o All Might chegou atrasado no mesmo dia. Pra ele finalmente fazer o Aizawa parar de atrapalhar os planos dele, ele mandou um monstrão que ele trouxe pra brabo. Acabar com o Aizawa. E ele fez isso com a maior facilidade do mundo. Ai. Tá sentindo como é bom? Senti o quê? Tá bonzão aqui. Filho da mãe, bota ele pra dormir. E três pessoas estavam observando essa treta inteira. Midoriya, Tsuyu e Mineta. Quando Shigaraki vê esses três, eles vão pra cima da Tsuyu pra usar sua individualidade dela e matar ela. Midoriya, como um herói nascido de nascença, vai com reflexo pra cima dele, loucão. Mas o monstro se mete na frente e Midoriya mete um socão nele. E dali aconteceu alguma coisa bem inesperada. O braço do Midoriya não quebrou com o soco, mas também não fez nem efeito no monstro. E quando Shigaraki tava prestes a acabar com a Tsuyu... Agora que eu cheguei, a festa começou. Vem, rapaz. Eu disse vai, a Wilson vai. All Might tinha vindo após Lida ter fugido e ter avisado All Might sobre toda a situação. E quando ele chegou, o cara tava poucas, mano. Ele já chegou salvando todo mundo que estava quase morrendo. E sem mais, sem menos, ele foi pra cima do bichão. Mas o monstro era muito forte pra ele. E aí ele tava recebendo a ajuda do vilão dos portais. E quando All Might tava quase perdendo, chegou dois suportes, Todoroki e Baku, que acabam tirando ele de uma rascada. Mas mesmo assim, não seria uma luta fácil pra All Might. Pois o monstro, chamado Nomo, foi feito pra lutar contra o All Might usando seu 100% de poder. Mas tem um ponto nisso tudo. Vai na mão, grandão!
Ei! Raul, mas não estava usando apenas 100% do seu poder, mas sim 200%. Uau, mano. Que, é que luta brabo, mano. Foi na essa, velho? Foi nessa barbo. Luta que eu cheguei na conclusão que Boku no Hero é diferenciado, velho. Porque que empolgação foi ver o Might dando uma surra no bicho. Aí, muito. Então, vou te fazer conhecer o espaço. Depois me conta como é lá! Oh. Nossa, bicho, na moral, cara. Muito obrigado pela informação. E depois dessa luta, claramente All Might estava acabado. E mesmo assim, Shigaraki foi pra cima dele. Mas antes que ele pudesse alcançar ele, chega um grupo de heróis que fez Shigaraki ter que fugir junto com seus parceiros. Ô, patrão, você não disse que o All Might estava mais fraco? Falei, pô. Só não disse que você estava mais forte que ele. E após tudo isso, tudo termina bem. O monstro que All Might venceu, chamado Nomu, foi capturado. E todos os feridos foram pro hospital. Puta que pariu, hein, Midoriya? Nós bebeu pra cacete. E assim terminamos a primeira parte de mais uma série nossa, de Boku no Hero. Muito legal, muito legal. Se vocês querem parte 2, deixa aquele like e se inscrevam no canal. E deixa um comentário bem aleatório aí, pra ajudar a engajar esse vídeo o máximo possível. Porque se o vídeo vai bem, eu sei que vocês querem mais. E caso vocês queiram ver mais vídeos nesse estilo, tem uma playlist aqui do lado. Então clica aqui e aproveita os outros vídeos que tem aqui nesse canal. E é isso aí, falou! Bom, tá aí, gente, Tsuki Uraiya aí pra vocês. Ele me fez me relembrar muita coisa de Boku no Hero que eu assisti. E, cara, realmente, esse anime é maravilhoso, tá ligado? Só que, assim, eu meio que dopei ele. Eu sei que tem novos episódios, eu não lembro agora qual temporada que tem agora, tá ligado? Mas eu cheguei a assistir aqui algumas temporadas. Não sei se foi até a quarta temporada, sei lá, cara. Mas é um anime bom. Quase com a rota aqui. É um anime muito bom, tá ligado? E realmente eu recomendo pra você que ainda não assistiu. Vou até tentar voltar a assistir. Não sei se eu volto do início ou se eu volto de onde eu parei mesmo, que eu me lembro de algumas coisas, tá ligado? Mas essa parte aqui, essa primeira parte, eu tinha me esquecido de alguns fatos, né, que tinha acontecido. Mas essa luta do All Might aí com o Momo, meu Deus do céu, cara, foi brabo demais, na moral. Realmente, o Boku no Hero é um anime bem diferenciado. Bom, o link do Tsuki Uraiya tá aí na descrição do vídeo, pra vocês lá dar uma moral pro cara. E se vocês quiserem a parte 2, caso ele já tenha feito, você já sabe como funciona. Deixa nos comentários aí pro Negão saber que vocês querem que eu veja a outra parte. E saber também, entender que vocês gostaram do vídeo, tá bom? Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu!